O programa a seguir é livre para todos os públicos. Bom dia, terceiro ano. E aí, como vocês estão? Estamos aqui voltando para a nossa segunda aula de matemática da sequência 2 do Aprender Sempre, do volume 3 do Aprender Sempre, tá bom? Eu sou a professora Juliana Nadeus. Se você não estava aqui na primeira aula, está começando agora, não tem problema, tá? E sabe quem vai me ajudar na aula de matemática hoje? A Pro Vivi. Bom dia para quem está chegando agora para o nosso segundo momento, né? Retomando os conteúdos, lembrando que nós estamos trabalhando com a aula 1 e 2 da sequência 2 do material Aprender Sempre. Boa aula, professora. Obrigada, professora Vivi. Então, essa aula a gente já começou agora há meia hora atrás e a gente vai dar continuidade nas atividades da aula 1 e da aula 2 do material do Aprender Sempre, da sequência didática 2 de matemática. Para quem está chegando agora, essa semana aqui nós vamos dar exclusividade para matemática no material do Aprender Sempre e na semana que vem, exclusividade para a língua portuguesa. Por isso que as nossas aulas vão ser dobradinhas de matemática, tá bom? Duplas, assim, e acaba, acompanhadinhas. E acaba interferindo na sequência das outras aulas. Então, modifica-se a grade das aulas do Centro de Mídia para atender a retomada de conteúdos. Isso aí, mas não tem problema, depois volta tudo ao normal, como vocês já estavam acostumados. Na primeira aula, a gente fez um ditado de números, usamos algumas dicas aqui do quadro de regularidades do sistema de numeração decimal, e agora a gente vai só dar continuidade ao que não deu tempo ali, que foi organizar os números na ordem crescente. Então, já tinha separado aqui alguns números, a gente já tinha começado pelo 55 como um número menor e a gente vai continuar essa ordem agora. Qual o número que nós vamos colocar aí no segundo quadrinho para fazer a ordem crescente? Qual é o menor número, né, depois do 55? Isso, a gente tinha usado a dica da quantidade de algarismos. Então, a gente viu que quanto menos algarismos, menor é o número, né? Isso. Então, por isso, a gente selecionou o 55, que ele possui 2 algarismos. Agora, a gente pode escolher um número que tenha 3 algarismos para colocar aí, certo? Isso. Lembrando aí, que nós temos 3 aí, né, Pro? Ó, a professora Alcione disse que a aluna dela, Tanuse, respondeu que o próximo número será o 197. E eles estão certos, estão, né, professora? Estão corretos. A gente vai olhar ali a sequência de números, o 100 vem antes do Isso. 800 e o do 900. Só um minutinho. Obrigada. Aqui nós temos 3 algarismos em 197. E no número 807 e no número 983, nós também temos 3 algarismos. Mas, para tirar a cisma de qual é o menor, porque eles têm 3 algarismos, a gente pode vir aqui no nosso quadro de regularidades e na terceira coluna, onde a gente começa a trabalhar, tem lá os números com 3 algarismos, que são as centenas, verificar qual vem antes. Então, tem o 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 e 900. Qual vem primeiro aqui? O 100, né? Então, tem que ser o número 197. Seguindo essa ordem. Eu vou riscar daqui de cima o número para a gente não se confundir. E agora, Pro Vivi, já qual estão é o próximo falando, número da ordem? Já estão falando que é o 807, porque ele vem antes do 900. Vocês são muito rápidos. Muito rápidos. Então, eu vou colocar aqui o número 807. É isso aí, galera. Gabriel e Gabriela já colocaram a resposta. A Gabriela, inclusive, já fez toda a sequência para a gente. Gabriela, ah lá, muito já colocou obrigada toda por a sequência. Ser rápida. Toda a sequência. E depois do 807, então, vem o 983. Olha que legal. Se a gente utilizar o quadro ali de regularidades, ele nos ajuda a organizar, escrever e organizar os números na ordem crescente.
certo? E aí, o último número que nos sobra aí, para terminar a nossa ordem crescente, que é o maior número dessa listinha, é o 2729. Tudo bem, pessoal? É o número que tem 4 ordens e nessa sequência ele é o maior. Muito bem. Então, nós pegamos todos os números ímpares que nós utilizamos lá no nosso ditado, todos os números ímpares, e organizamos na ordem crescente, tá bom? Do menor para o maior. Muito bem, pessoal. Vocês estão indo muito bem nas atividades. Agora, então, vamos lá para a nossa aula 2. Lembrando para vocês que o material do Aprender Sempre foi elaborado para utilizar nas aulas presenciais. A gente sabe que não é todo mundo que voltou lá para a escola, não está fazendo a retomada lá na escola. Então, o Centro de Mídias está apoiando a aplicação das atividades desse material. Por isso, algumas atividades aqui não estão do mesmo jeito. Foi preciso adequar a estratégia para poder alcançar vocês de forma não presencial. Mas o material que a gente está utilizando aqui é o mesmo que está lá no Aprender Sempre, sequência didática 2, tá bom? Professores e alunos, aqui a gente está utilizando o chat, o grande chat, para se comunicar com os professores. Mas vocês, alunos, se comunicam diretamente com o seu professor no chat por ano e série. Então, dúvidas que vocês têm, os professores podem estimular vocês a continuarem aí as atividades pelo chat de ano e turma, tá? E aí eu vou pedir a ajuda das professoras e dos professores que já estão nos ajudando muito a trazer a colaboração dos alunos aqui para o nosso chat quando for necessário, tudo bem? Então, as atividades que estão acontecendo aqui, se você não conseguir realizar durante a aula com a gente, pode retomar depois o vídeo no repositório do Centro de Mídias ou no Facebook e no YouTube, tá bom? O material é o do Aprender Sempre, mas se vocês quiserem, vão dando print aí nas telas para poder acompanhar a gente, certo? Na segunda aula, que está aí no material, nós vamos usar duas habilidades. A EF03MA01, que é a que a gente já estava utilizando na aula 1, ler, escrever e comparar números naturais até a ordem da unidade de milhar, estabelecendo relações entre os registros numéricos a partir das regularidades do sistema de numeração decimal e em língua materna, e a EF03MA14, descrever características de algumas figuras geométricas espaciais, prismas retos, pirâmides, cilindros, cones, relacionando-as com as suas planificações. Então, a aula 2 tem duas partes, tá bom? Primeiro, nós vamos trabalhar com a construção de números no sistema de numeração decimal e aí vamos trazer a contribuição das figuras geométricas espaciais. Tudo bem? Então, vamos lá. Na primeira aula, nós fizemos um ditado de números, organizamos os números em ordem crescente, do menor para o maior. Agora, eu vou precisar da ajuda de vocês, organizando esses números aqui que estão na tela em ordem decrescente. Decrescente. Criançada, vocês sabem o que é ordem decrescente? Devem saber, né? Decrescente é o contrário de crescente. Bom, já ajudou. Já ajudou. Já ajudou. Né? Então vamos lá, escrevam aí para sua pro o que é ordem decrescente. Sim. Vou dar o spoiler, hein, galera? O spoiler é, se a ordem crescente é do menor para o maior, a ordem decrescente, até escrito aqui, olha que legal. A gente começa do com maior, maior para o menor. Tá bom? Então agora a gente vai escolher o maior número dessa lista e colocar no primeiro quadrinho, e o menor número, descendo até o menor número dessa lista, que vai para o último quadrinho. Sempre começando da esquerda para a direita, certo? Sim. Isso é muito importante, porque às vezes a gente está tão assim,
inspirado ou concentrado em conseguir colocar os números na ordem que está sendo pedida e acaba invertendo tudo, né, professora Viviane? Essa é importante, né? Sempre da esquerda para a direita. Sempre da esquerda para a direita. Na hora de organizar esses números. E aí eu quero a ajuda de vocês agora. Coloca o celular quietinho aí. Vocês vão ler esses números junto com a professora Juliana que estão sendo apresentados aqui, tá bom? A Miriam está me ajudando lá na Libras, né? Olá. Ela está me ajudando lá e ela vai ajudar os alunos deficientes auditivos, surdos, a entenderem os números que a gente está lendo aqui, tá bom? Então vamos lá. O primeiro número aqui. É fácil esse, né, professora Vivi? Né, professora Vivi? Isso. Esse é fácil. Esse é o maior. Todo mundo conhece. Então leia aí para mim esse número. Qual que é? É o ano em que nós estamos agora. A gente usa, né, na nossa data. Quem faz o registro da data todo dia? Todo dia. Então, é o número 2020. Laura, certo? Calma, Laurinha. Laurinha já apresentou. Respira, Laura. Laurinha, respira, calma, Laurinha. Respira, a Laurinha já colocou toda a sequência para a gente. Obrigada, Laurinha. Muito bem. 2020. O próximo número aqui da nossa lista tem três algarismos iguais. Três algarismos iguais, mas em posições diferentes. Então, fica diferente para ler, tá bom? Olha só, vamos olhar aqui no quadro do sistema de numeração decimal, que eu vou ajudar para vocês. A gente tem três vezes o número 9, só que a gente tem o 9 em 900, depois a gente tem o 9 em 90 e 9. E depois a gente tem o 9 em 9. Então a gente tem o número 999. Mas, da forma que está escrita aqui, convencional, aqui na tela, 999. Certo? Sim. Esse terceiro número é fácil. Sim. 500. 500. 500, muito bem. Aqui, 742. Olha lá. Aí vem o 79. E esse número bem grandão aqui, com quatro algarismos, 1958. Muito bem. Agora nós vamos organizar aqui na ordem decrescente. Então, qual é o maior número para eu colocar no primeiro quadrinho? Me ajuda aí. Ah, Pro, você já até deixou marcadinho diferente lá, foi de propósito, Pro? A Gabriela da Escola Mário Teixeira colocou 2020. Muito bem. Então, eu vou colocar aqui. Maior, 2020. Que é o maior, é o 2020. E em seguida, qual que é? Vou riscar ele aqui para a gente não se confundir, tá bom? Qual é o próximo, turminha? Qual é o próximo, turminha? As crianças estão colocando todos aí, ó. Isso, 1958. 1958, eles têm quatro algarismos. Sim. Né? E aí, vamos começar aí com os de três algarismos que vão ficando menor. Qual vem agora, galera? Vamos lá, turminha. Eu acho que é o número que tem os três algarismos. O Guilherme está acertando todo, provavelmente colocou 999. Muito bem, Guilherme. Eu estou admirada com esse terceiro ano. Né? A gente está aqui só retomando mesmo as habilidades, porque eles aprenderam tudo. O Hugo também colocou 999. E aí a gente vem para 742, que é o número que vai ficar aqui depois de 999 na nossa lista. Agora tá fácil, né, Ju? Agora tá fácil, só tem dois números para a gente colocar aí. Um de três algarismos, que é o 500, e o de dois algarismos, 79. Ele é o menor. Certo? Que é o menor. Então, eu vou colocar o menor primeiro, eu vou inverter o negócio aqui. E completar com 500. 500. Nessa sequência. Muito bem, pessoal. Estou gostando de ver a participação de todos vocês. Eu só queria perguntar para vocês assim, se a gente olhasse só para o número 79... Quanto que o número 7 vale aqui no número 79? Esse algarismo 7, qual é o valor dele? Olha, já estão respondendo, professora.
O algarismo 7, no 79, tem um valor de 70. Isso aí, olha aqui. Olha o 70 aqui. Parabéns, Eloá e Laura. Rafael e também. No 79, ele vale 70. E no 742, ele vale 700. Isso é bem legal da gente observar nos números também, tá bom? E agora eu preciso mesmo da ajuda de vocês para a gente registrar, por extenso, dois números aí. Vocês vão me falar. Esses números que estão marcados em coloridinho, em azul e amarelo. Falem para mim os números aí, bem alto para eu poder ouvir daqui. Vocês falem o número e a professora vai registrar, né, Ju? Isso aí. Então vamos lá? São esses dois números aí pintadinhos, de azul e amarelo. Qual que você quer primeiro, Ju? Que é o amarelo ou que é o azul? Nós vamos escrever primeiro o azul, tá bom? Nós vamos escrever por extenso, agora sim com letras, esses números, tá? Então, falaram aí o número azul que eu não ouvi direito. Vamos lá. Deixa eu ouvir. 742. Muito bem, pessoal. 742. Então, nós vamos escrever aqui 700, tá bom? Alice de Ribeirão Preto concorda com a gente. Posso escrever em letra cursiva, terceiro ano? Ah, terceiro ano sim. Terceiro ano já tá. Então, vamos lá. Vou escrever primeiro 700. 700. 700. E 42. E... agora eu vou escrever o 40, né? Uhum. 40. E agora eu vou escrever na outra linha, porque aqui não cabe. 2. O 2. Olha lá. Muito bem, terceiro ano. É isso aí. Agora eu quero o segundo número, pintado em amarelo, que vocês... falem aí pra mim, pode falar esse número, mas fala alto pra eu poder ouvir daqui. Fala bem alto. Falaram? 1958. Então, nós vamos escrever cada palavra um número, um algarismo, tá bom? O valor do algarismo. E aí, aqui eu vou escrever mil, mas eu vou escrever um mil, porque só tem uma vez, 1.958, tá bom? Então, eu vou escrever aqui. Primeiro, eu vou começar com 1.000, certo? Agora, eu vou para o 900. 900. E qual que eu vou escrever agora, professora Vivi? 58. Vou escrever na linha de baixo, para não ficar cortando, tá bom? 1958. 58. E agora eu vou escrever o 8. Olha que legal. E fica aí de desafio, se foi fácil para você, continuar escrevendo os números... por extenso, certo? Isso, escolhe lá o ditado que a gente fez e pratica. Isso aí. Olha só, agora tem um outro problema que aconteceu aqui. Lembra lá dos quatro netos do seu José? Sim. Né? Eles estavam brincando, eles brincam todos os dias lá com o seu avô. E ele, o Emerson, mexeu lá nos brinquedos que ele tinha na casa do vovô e achou aí algumas... um jogo de blocos. Você quer me ajudar, professora Vivi? Vamos olhar, mostrar para eles, vamos mostrar para eles. Olhem aqui o jogo de blocos. Tem alguns formatos aí que tem nesse jogo de blocos do Emerson. E eu vou pedir ajuda para vocês, para a gente ver. Tá? Olha. A Pro trouxe aqui algumas figuras, passei uns sólidos geométricos, tá bom? Para a gente responder essas questões, a gente tem... formas como essas daqui, mostradas no jogo de blocos do Emerson. Tem esse formato. Um prisma, né? Um prisma de base triangular. Eu não me lembro. Vê aí no seu material se tinha um prisma como esse, lá no material do Emerson. Eu vou colocar aqui, tá? Será que tinha esse aqui, ó? Vê se tem lá. Como que chama esse? Pirâmide de base triangular. Essa é uma pirâmide de base triangular. Olha lá. Muito bem. Esse aqui,
Será que tem esse aqui? Como chama esse, pessoal? Fala aí para sua pro. É um cone? Não. Não, é um cone cilindro. Não. Perdão, a professora está viajando na macaxeira. É um cilindro. É um cilindro. Cilindro. É um cilindro. A pro tá tão assim. Tem esse aqui, ó. Ah, esse é fácil. Esse é fácil. Um cubo. Tem até muito nos jogos, um cubo, né? Tem esse outro, parece um cubo, só que ele é diferente. O tamanho dele, tá? É o paralelepípedo ou o prisma. Ou bloco retangular. Isso aí. Agora sim, o esse cone. É o cone. Será que tem um cone lá? Vocês estão observando isso. Na imagem? Você tem um cone? Observem. Vamos voltar lá para a imagem, tá bom? Esses daqui são algumas peças que podem ter lá no jogo do Emerson. Algumas vão aparecer e outras... Outras não. Não. Né? Então vamos observar aí a imagem. E a Pro Cristina já deu até um spoiler. Que cone, que cone não, não tem. Vamos olhar. Bem, será vamos que não tem mesmo? Vamos olhar. Primeira pergunta. Desculpa. Primeira pergunta. Vamos identificar aqui os blocos que têm formato de cilindro e vamos marcá-los com um X. Então, olhem aí no material de vocês quais blocos têm o formato de cilindro. Olha, vou até segurar um cilindro aqui para vocês verem. Agora ajuda. Vamos dar dicas do que tem, de como é um cilindro. Olha lá o cilindro, será que tem? Ele parece um formato de algum objeto que a gente tem em casa, né? Isso. Um copo. Ele tem, rola... Tem ó, duas bases circulares. Tem duas bases circulares. Se eu colocar ele virado assim, ele rola, né? Uhum. Rola no chão. Então, tem cilindro aqui no nosso... Na nossa imagem? No jogo do Emerson? Sim. Tem cilindro? Já estão tem. Falando que sim, quantos professor. Quantos tem, galera? Vamos lá. A Emanuele falou que tem dois. O Davi falou também que tem dois. Olha aqui, ó. Eu vou marcar os cilindros para vocês, tá? Ó. Um cilindro e outro cilindro. Ficou de azul. Dois cilindros. Dois cilindros. Então, vamos identificar aí os blocos que têm formato de cilindro. Marcaram com X e coloquem na resposta aí. Dois. Tá bom? Eu não estou vendo mais, Ju. Só tem dois, né? Só tem dois. Dois. Tem dois. Agora vamos para a segunda pergunta, que essa vai ser difícil. Quantos cubos você observa nessa imagem? Agora eu preciso que vocês contem. O que era um cubo mesmo, Pro? Quatro lados, não. Seis lados. Seis lados iguais. Olha só. Cada parece lado um quadrado, parece um dado. De jogo. Olha lá. A Pro Sueli... Desculpa, gente. A Pro Juliana está muito empolgada, muito emocionada com a aula. Muito feliz com a participação de vocês. O João contou 14 cubos. 14? Eu vou dar um spoiler aqui, tá, gente? Ó, um cubo está aqui. Um. O outro está aqui. Dois. O outro aqui. Três. E aqui? Quatro. Esse aqui não é, ó. Esse aqui não é porque ele é um, ele é mais é alongado. É um bloco retangular. Aí tem aqui, ó. Cinco. Seis. Sete. Oito. Um escondidinho aqui. Nove. Agora vamos aqui para baixo. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. Acertaram, Ju. Isso aí. Vocês registrem aí na resposta, tá bom? Todos colocaram 14. E a última pergunta, que foi o spoiler aí da professora, que eu esqueci o nome. Tem alguma figura aí com formato de cone? Essa tem aqui, cone? Ó. Alguém vê cone aí? Não estou vendo, professora, cone. Cone, e a Pro está segurando aqui, ó, para facilitar a vida de vocês. E as colegas estão falando que não tem. Não tem. Diego falou que não tem. Se vocês não conseguirem identificar desse jeito também é bem válido. Isso. Principalmente no verão. A professora Maria Solange está falando que os alunos delas disseram que não tem cone. Não tem cone, então escrevam que não tem cone aí, não tem problema. Esse é o objetivo da aula mesmo, a gente identificar aí os formatos que tem e que não tem.
Muito obrigada de verdade pela participação de vocês. Hoje nós escrevemos e comparamos números com até 4 algarismos e associamos blocos nos jogos de construção de figuras geométricas espaciais. Participem da nossa avaliação. Amanhã tem mais matemática na sequência didática 2 do Aprender Sempre. Obrigada, galerinha. Tchau, tchau, tchau.